Hoje eu trago para vocês a batalha esperada entre os melhores smartphones do mercado. Galaxy S24 Ultra versus iPhone 15 Pro Max. O melhor Android Versus o melhor iOS. E claro, eu vou comparar os principais quesitos que você leva em consideração na hora de comprar um smartphone. Então a gente vai falar da construção e do design, os materiais usados, vai falar da qualidade da tela, do brilho, da resolução, claro, das câmeras, quem se sai melhor nesse desafio aí das câmeras, desses dois telefones poderosos, a autonomia de bateria, sistema e muito mais. Mas chega de enrolação, bora conferir o primeiro quesito que é o design. O iPhone é um pouco menor, aqui são 2,4 milímetros a menos no comprimento, 2,3 centímetros na largura e é apenas 3 milímetros a menos na espessura, além de ser 12 gramas mais leve que o S24 Ultra que eu tenho aqui em mãos. Estou falando só de alguns milímetros, mas quando você coloca lado a lado. A diferença parece maior do que é justamente pela diferença nas linhas, no formato de cada aparelho. Com o iPhone trazendo essas quinas aqui mais arredondadas, enquanto o S24 aposta em linhas retas. Notem que as assinaturas de ambos os aparelhos se mantêm igual ao longo dos anos, o que faz a gente pensar se as empresas consideram esses os designs ideais para seus aparelhos. Além das quinas arredondadas aqui, o iPhone traz a traseira em vidro fosco com proteção da Corning. Já o frame lateral aqui continua trazendo linhas retas, porém elas são levemente arredondadas aqui nas extremidades, o que confere uma pegada bem bacana, ao menos para quem tem coragem de usar ele sem capinha. Já na construção sai o aço inoxidável e entra o polêmico titânio de grade 5 aqui, o que ajuda a diminuir o peso do aparelho e supostamente traz maior resistência. Se bem que o Jerry Rig Everything pode ter uma palavrinha aí, mas pelo menos essa cor titânio natural aqui que eu tenho em mãos deixou o telefone. Bem lindão! E para não dizer que não teve novidades, aqui na lateral sai o clássico botão de silenciar o aparelho e entra um botão de ação. Ele é configurável e bem mais útil. Algo similar ao que foi implantado pela Apple no Apple Watch Ultra. Também teve a aguardada e tardia chegada do USB-C aqui embaixo. Ele atende uma demanda de padronização e facilita o uso de cabos que a maioria das pessoas já tem. Já o S24 Ultra também faz algumas trocas e pequenos ajustes aqui no design. O modelo continua, assim como vocês podem ver, mais quadradão com essas quinas retas, o que dá uma percepção de ser maior que o iPhone e também confere um aspecto, ao menos na minha opinião. Um pouco mais masculino, o aparelho a traseira aqui de vidro. Agora ela é mais reta e tem a proteção Gorilla Armor. É uma tecnologia mais recente. E que promete maior proteção contra riscos e quedas. Já que na lateral o frame também mudou, tanto no formato quanto no material. Ele está levemente arredondado aqui e agora é fabricado também em titânio, só que grade 2. Essas mudanças do S24 trouxeram uma melhor pegada ao aparelho que na versão anterior. No mais, teve um pequeno ajuste no layout aqui embaixo do speaker e também adicionou um microfone extra aqui no topo. Vale mencionar que ambos os aparelhos ainda trazem gaveta pro SIM card. O iPhone tem uma gaveta para um cartão nano SIM e suporta também um eSIM, permitindo dois chips, sendo um deles virtual. Já o S24 Ultra permite instalar dois nano SIMs e um eSIM, chegando aí a três linhas. Agora se liga, se você for importar o iPhone dos Estados Unidos, porque lá a Apple está fazendo o telefone mais lacrado, sem a gaveta de chips, apenas e-SIMs, que na verdade são até mais seguros e uma tendência. Aliás, talvez essa escolha seja um dos motivos do iPhone mergulhar mais fundo que o S24. Ambos aqui têm IP68 e resistem por 30 minutos mergulhados. Mas o S24 Ultra só vai até 1,5 metros de profundidade contra 6 metros do iPhone. E sabe outra coisa que ambos têm em comum? Volta e meia, eles aparecem no nosso grupo de ofertas com belíssimo desconto. Então já aproveita e se inscreve. O link vai estar tá na descrição. Também temos uma ferramenta para você checar o preço de ambos: é o Economize Mundo Conectado. Lá você pode procurar em diversas lojas, encontrar o melhor preço, deixar ali o seu e-mail e dizer qual preço você quer pagar. Quando chegar lá, nós notificaremos você. Também tem cupom de desconto. Enfim, muita coisa nesse plugin para o Chrome. O link para baixar em instalar e no seu navegador vai estar também na descrição já bafeito, feito bora falar sobre telas telas OLED belíssimas equipam ambos os aparelhos se bem que tecnicamente a Samsung tem aqui uma tela AMOLED duas vezes mas as características de ambas são bem similares o S24 Ultra tem uma tela de 6.8 polegadas contra 6.7 do iPhone 15 Pro Max como ambos têm quase o mesmo tamanho de borda, tá aí a explicação do porquê o Galaxy S24 é um celular um pouco maior. Ambos também trazem taxa de atualização dinâmica que vai de 1 a 120 Hz ajustando a frequência da tela de acordo com o conteúdo que você está consumindo. A resolução da tela do S24 Ultra é um pouco maior do que do iPhone 15 Pro Max, o que garante uma maior densidade de pixels no telefone da Samsung. Ambos são ótimos telefones para consumir conteúdo multimídia, entregando cores vivas, contraste incrível, que é uma característica aí das telas OLED, e a diferença está no brilho, que o Galaxy S24 Ultra pode chegar próximo dos 2600 em picos, enquanto o iPhone 15 Pro Max não passaria de 2.000 nits. Esses números são teóricos, em condições específicas, em ambiente externo e por curtíssimos períodos de tempo. Na prática, ao assistir um filme, o brilho não chegou aí aos 1.500 nits por aqui. O que continua sendo um excelente brilho para ambos os aparelhos. Na maior parte do tempo, ambos os aparelhos trabalham muito abaixo dos mil nits, o que é esperado. Afinal, precisamos de bateria para chegar no final do dia. Isso dito, ao assistir filmes, ambos os celulares lidam de forma diferente com cenas mais dinâmicas. O S24 Ultra traz cores um pouco mais vibrantes. Já o iPhone 15 Pro Max parece fazer o um melhor tratamento nos tons de pele. Não há um claro vencedor aqui. Ambos são excelentes, só possuem formas diferentes de apresentar o conteúdo. Agora, pessoal, o que, que é essa proteção Corning Gorilla Armor que a Samsung colocou na tela do S24? Além de proteger mais aí o telefone contra riscos, você bota ele no bolso com uma chave. Bom, tá aqui o iPhone com a proteção Ceramic Shield. Esse é meu uso pessoal e a tela. Está toda arriscada, então só isso já prova a teoria aí. Isso também, essa tecnologia Gorilla Armor aqui, também ajuda a reduzir reflexos em até 70%, o que é excelente para ambiente externo. A combinação aqui do brilho superior que esse celular traz com essa proteção a mais aí que diminui o reflexo, faz do S24 Ultra a melhor tela de celular já fabricada, tanto para assistir conteúdo, tirar fotos ou mesmo usar o celular normalmente. Em condições desfavoráveis, como na praia, por exemplo. Ambos trazem ainda a tela Always On, que permite ver notificações do aparelho quando você está com ela bloqueada. O S24 traz aqui um sensor ultrassônico embaixo da tela. Para desbloqueio super rápido usando a digital, enquanto o iPhone aposta no reconhecimento fácil usando seu rosto, o famoso Face ID. Aliás, pessoal, o S24 Ultra possui uma área útil de tela maior, já que o iPhone 15 Pro Max continua usando aqui em cima a ilha dinâmica. E eu até curto a ideia dessa ilha dinâmica, a gente tem visto aí cada vez mais apps trazendo interações legais com essa área onde a Apple posiciona câmera e sensores, como o próprio Face ID. Por outro lado, acaba sendo um grande Bloco preto aqui na parte superior. Então, se você vai, por exemplo, jogar ou mesmo consumir um conteúdo em proporção mais alongada, isso acaba atrapalhando. Já o S24 Ultra continua trazendo a câmera frontal aqui num furo centralizado na parte superior. Se isso ainda não é o ideal, ao menos acaba distraindo menos e usando menos área do que a solução da Apple. Ou seja, tudo considerado, ponto aqui para S24 Ultra. Na parte de desempenho, o jogo nunca esteve tão parelho. O iPhone é equipado com o poderoso Apple A17 Pro, que é o primeiro chip produzido na litografia de 3 nanômetros que em teoria garante a ele o título de chip mais avançado do mercado até a qual com entrar na sala e lançar o poderoso Snapdragon 8 Gen 3 que apesar de trazer uma litografia em 4 nanômetros incorpora um poder de processamento e inteligência artificial de ponta o que permite a Samsung entregar para seus clientes uma experiência muito legal com o Galaxy AI trazendo funcionalidades como tradução de conversas em tempo real edição de fotos tirando elementos indesejados e transcrição e de áudios e muito mais. Lembrando ainda que toda a linha Galaxy S24 vem equipada com Snapdragon 8 Gen 3 for Galaxy que vem aí overclockado de fábrica. Ele traz oito núcleos em uma arquitetura com núcleo Prime, 5 de alto desempenho, sendo três com clock um pouco superior aos outros dois e por fim três núcleos de eficiência energética, que são ativados em tarefas mais básicas e ajudam a garantir a alta autonomia de bateria. Já o Apple A17 Pro que equipa o iPhone 15 Pro Max, traz seis núcleos, dois supervelozes e quatro de eficiência energética. Então são abordagens diferentes para necessidades diferentes. A Apple fabrica hardware e software. Então o nível de otimização do iOS permite fazer mais com menos, esse sempre foi e parece que sempre será um dos maiores diferenciais da empresa. Já a Samsung usa o Android, que é um sistema feito para muitos fabricantes que tem que prever muito mais variáveis. Logo, é um sistema mais pesado, e isso também vale para a memória. O S24 Ultra tem 12 GB de memória contra 8 GB de RAM no iPhone 15 Pro Max. E apesar do hardware do S24 ser superior, a fluidez no iPhone me agrada um pouco mais. Essa diferença entre ambos já foi muito maior e a Samsung vem fazendo um belíssimo trabalho de otimização do Android 14 com o UI 6.1, que é muito mais customizável que o iOS, que é um sistema mais fechado, que funciona bem dentro do ecossistema desse universo da Apple, mas sofre mais com terceiros. Isso tudo dito, você vai conseguir jogar muito bem aí seu COD Mobile, o Genshin Impact e tantos outros jogos com FPS no talo em ambos os aparelhos. Afinal tudo já roda liso nas versões anteriores desses celulares. E se levarmos em conta que a GPU Adreno 750 deu um salto de 25% na renderização dos gráficos e a GPU do Apple A17 Pro também ganhou 20% de desempenho, temos aí chips que dão tranquilamente conta em qualquer jogo. Você até tem um pouco de diferença de FPS num ou no outro modelo, dependendo do jogo, mas nada que mude a minha análise. Agora, a possibilidade de ter recursos de inteligência artificial na palma da sua mão no S24 Ultra é o verdadeiro salto dessa geração, principalmente. Em termos de produtividade. Olha só esse exemplo. Outro dia eu entrevistei um executivo da própria Samsung, eu fiz isso pelo telefone, gravei o áudio pelo S24 Ultra e ao todo foram 26 minutos de papo. No final, o sistema me deu a opção de transcrever esse áudio pro português ou mesmo para o inglês com um simples clique. Depois de cerca de um minuto analisando o áudio e transcrevendo, eu tinha um texto completo dos 26 minutos de diálogo. Claro, teve alguns erros de português aqui ou ali, mas tudo muito simples de ajustar. E a pergunta é: quanto tempo eu levaria para transcrever isso sozinho? Pois é, Certamente seriam várias horas. E o mais louco é que dá para pedir para fazer um resumo em IA do texto todo e o resultado fica perfeito, destacando os principais pontos e os tópicos da entrevista de forma muito assertiva. Acho até que o S24 Ultra é a maior prova de conceito de que IA veio para ficar e ter isso na palma da mão é simplesmente incrível. Mas, falando em produtividade, aqui ainda tem a caneta S Pen, que no iPhone não tem, que é muito legal e ajuda em muitas coisas e mesmo para os desenhos você tem várias funcionalidades aqui nesse celular e tem o modo Dex. Então, produtividade, esse cara realmente está na frente. E só para finalizar a questão do sistema, a Samsung agora está dando aqui sete gerações de upgrade de Android. Então, são sete anos garantidos, derretendo aí uma das principais vantagens que a Apple tinha, que era a vida útil do iPhone. Para comparação, o iOS 17 foi atualizado do iPhone 10 em diante, então garantiu cinco anos. Enfim, pessoal. Foi apertado, mas a Samsung leva nesse quesito pelas features de IA. E bora falar de um dos tópicos mais polêmicos aqui: bateria. E olha. Ao contrário do que a maioria pensa, essa é uma batalha bem apertada, hein? O Galaxy S24 Ultra tem mais bateria, são 5.000 mAh aqui, enquanto o iPhone 15 Pro Max traz uma bateria de 4.441 mAh, número mais aleatório impossível. Isso por si só já é um ponto positivo para a Samsung e tem tudo a ver com as escolhas da empresa. Sabe essas quinas retas aqui no design do S24 Ultra e aqueles milímetros a mais aí nas dimensões dimensões do aparelho. Pois é, pessoal, tudo isso vira espaço interno para componentes, o que acaba permitindo, entre outras coisas, colocar uma tela maior, mais bateria e por aí vai. Outro ponto relevante quando falamos de autonomia de bateria é a otimização do sistema. O SoC, o sistema operacional, o sistema de dissipação, tudo conta. Inclusive, quão otimizados são os apps que estamos usando no celular. Traduzindo isso, o S24 Ultra tem uma tela maior, mais resolução, um chip com litografia maior e o um Android não otimizado como o iOS, o que em teoria seriam todos os alertas de que ele seria menos otimizado que o iPhone. Mas na prática, no uso no dia a dia, ele se sai muito bem e nos meus testes sempre chegou ao final do dia com mais bateria do que o iPhone. Por outro lado, eu gosto muito da metodologia de teste do fone Buff. Um canal que faz testes extensivos de bateria, inclusive usando um braço robótico para simular os movimentos iguais nos dois aparelhos. A metodologia deles é muito bacana e por lá eles testam ligações, mensagens de texto, e-mail, Instagram, Spotify, até o Snapchat, mas também navegação em mapas, jogos e a própria navegação pelo sistema, incluindo aí o modo Standby, para garantir assim que o teste seja equilibrado e leve em consideração todos os fatores. E olha a surpresa, por lá a bateria do S24 Ultra acabou quando a bateria do iPhone estava em 1%, em uma virada e tanto, então ambos duraram aí cerca de 11 horas e 45 de uso e 16 horas em Standby, mas voltando aqui para a minha rotina, eu costumo usar o celular para tirar muitas fotos, escuto música, acesso WhatsApp, vejo muitos rios no Instagram e jogo no celular. Uma rotina similar a de muita gente. Nesse cenário, a bateria do S24 Ultra sempre chega no final do dia com cerca ali de 35%. Já do iPhone pede arrego e chega com menos de 10%. Só não zera porque no caminho de casa eu normalmente plugo no carro para dar aquele respiro e usar o Waze. Contei aqui toda essa história para deixar claro que vida real é diferente aí de teste de laboratório, onde você tem um cenário muito mais controlado. Vale ainda citar que o S24 Ultra vem com um carregador de 25 watts na caixa, apesar de suportar o carregamento de 45 watts. Ele consegue carregar de 0 a 100% aqui em cerca de 1 hora e 8 minutos. Já o iPhone 15 Pro Max não traz o carregador na caixa, e usando um carregador de 20 watts que você tem que comprar à parte, o iPhone vai de 0 a 100 em 1 hora e 50. Ambos também possuem carregamento wireless de 15 watts. Mas com a vantagem da Apple por possuir aí o um MagSafe, o que permite fixar um power bank compatível no celular ou mesmo acessórios compatíveis na cabeceira da cama ou no carro. S24 Ultra e iPhone 15 Pro Max são a prova de Quão longe a fotografia já chegou nos celulares, graças à concorrência entre eles, para ver qual tira a melhor foto, qual grava o melhor vídeo, que ano a ano a gente sabe que melhorias virão. O iPhone 15 Pro Max foi lançado primeiro, então vamos começar por ele. Ele traz aqui atrás um conjunto com três câmeras, com a principal sendo uma câmera wide, que mantém os mesmos 48 megapixels da geração anterior. A novidade aqui veio com um truque de software, com a Apple implementando diferentes enquadramentos, simulando múltiplas lentes. Desde a padrão, que é de 24mm, podendo tirar fotos em 28mm e 35mm, que nada mais são do que o crops do sensor principal. O resultado é sim interessante, mas nada mais é do que uma artimanha para poder dizer que a empresa está trazendo mais lentes com o novo iPhone. Não. A grande angular aqui é de 12 megapixels e continua idêntica do ano passado, e a novidade mesmo é a nova câmera de 12 megapixels com 5 vezes de zoom óptico, o equivalente a uma lente de 120 mm. Essa câmera telefoto periscópica entra no lugar da anterior, que tinha apenas 3 vezes de zoom óptico. Na prática, o iPhone Pro Max passa a enxergar mais longe e tirar fotos com maior desfoque. Já o S24 Ultra é sobre flexibilidade, sobre poder fazer mais com o celular, é um celular mais divertido. Com possibilidades variadas de zoom e presets criativos. Ele traz quatro câmeras aqui na parte traseira. A câmera principal do S24 Ultra continua sendo uma wide de 200 megapixels, aquela que combina 16 pixels em um para capturar mais luz e gerando uma foto final de 12 megapixels. A ultra grande angular aqui. Ela continua sendo de 12 megapixels com abertura de 120 graus e continua também trazendo uma lente telefoto de 10 megapixels com 3 vezes um óptico. A grande novidade com ele é a saída da câmera periscópica de 10 vezes de zoom óptico que todo mundo amava. No lugar dela, a Samsung colocou aqui dentro outra câmera periscópica, só que agora com 5 vezes um óptico. Provavelmente a Samsung fez isso para competir com a nova câmera de 5 vezes um ópticos presente aqui no iPhone 15 Pro Max. Ou mesmo mesmo porque eles devem ter dados que mostram que as pessoas acabam usando mais os 5 vezes de zoom óptico do que os 10 vezes que tinha no Galaxy S23 Ultra. Para compensar essa perda do zoom mais distante, esse sensor cresceu em resolução, sendo de 10 megapixels para 50 megapixels. Isso permite fazer um crop das fotos tiradas com essa lente, entregar um resultado mais próximo do S23 Ultra, mas não igual. Foi até uma forma engenhosa de competir melhor. Com o iPhone sem desagradar tanto os fãs da câmera de 10 vezes de zoom. E é claro que a gente saiu para tirar umas fotos com esses dois carinhas aqui, na verdade, muitas fotos. Mas a gente está planejando um comparativo de câmeras, então nesse vídeo eu só vou trazer um gostinho do que vem por aí. As câmeras principais dos dois aparelhos entregam fotos com ótima definição, bom balanço de branco e excelente alcance dinâmico. O S24 Ultra, como já é de costume na Samsung, acaba saturando mais a imagem, deixando aquelas cores mais vibrantes, o que agrada muita gente porque a foto fica aí mais Instagramável. Porém, eu notei em algumas fotos que nas áreas de sombra ele acaba evidenciando mais a diferença entre as áreas coloridas e mais escuras. Como nessa foto minha segurando o Mario e o Luigi. Já em situações como a dessa foto no Jardim Botânico, onde o foco estava na placa no segundo plano, o S24 Ultra conseguiu captar melhor a iluminação da árvore que estava no primeiro plano e o iPhone teve mais dificuldade com as áreas de baixa luz, perdendo aí detalhes. Aliás, dessa mesma placa eu tirei fotos com os dois telefones explorando todos os sensores: desde a grande angular, a principal, zoom óptico de 5 vezes, zoom digital de 10 vezes e zoom digital de 25 vezes, que é o máximo que o iPhone alcança. A briga é muito boa, até 5 vezes de zoom. Quando entra em 10 vezes e 25 vezes, o Galaxy S24 se saiu melhor. Também tirei fotos de alguns cactos. A primeira com a câmera principal, o iPhone mandou um pouco melhor, trazendo um pouco mais de definição em algumas áreas. Já nessa foto da placa fica claro que o S24 Ultra tem um alcance dinâmico aí um pouco maior, captando mais luz nas árvores que estão no segundo plano. Já o azul logo abaixo no texto na placa está mais fiel no iPhone. Na macro, ambos os celulares se saem muito bem. Porém, o S24 Ultra Ultra parece focar em uma área maior, quase como se tivesse uma maior distância focal, fato que você tem mais chance de não perder o clique no S24 Ultra, principalmente por falta de foco. Ao mesmo tempo que terá uma foto mais saturada com ele. Já quando o assunto é selfie, ambos trazem uma câmera de 12 megapixels e o S24 Ultra entrega uma foto um pouco mais aberta, captando cenários. Levemente maiores. Eu achei o meu tom de pele mais fiel no iPhone 15 Pro Max, enquanto o S24 Ultra me deixou um pouco mais corado, como se eu tivesse pego mais sol, o que pode agradar bastante gente. Vale ressaltar que em ambos os celulares você pode tirar uma selfie normal, sem ser retrato, e editar a profundidade de campo posteriormente, direto na galeria. Já em vídeo. Agora testando a câmera frontal do iPhone e do S24 Ultra. Como vocês podem ver, tem suas diferenças, mas aqui o enquadramento está bem parecido, dá para dar uma olhada no tom de pele. Qual que vocês acham mais legal? Do iPhone aqui ou do S24 Ultra? Já o vídeo da câmera principal, o iPhone manda muito bem. Ambos fazem 4K 60 e o S24 Ultra chega até 8K 30. Que tal esse sagui com o seu filhote na árvore? O iPhone 15 Pro Max conseguiu captar um pouco mais de luz, deixando a imagem levemente mais clara. Logo depois, outro sagui subiu no banco e veio me perguntar sobre o cachê dele. Não sei sobre o cachê, mas a imagem do iPhone ficou um pouco superior. Mas chega de spoiler, já estamos trabalhando em comparativo de câmeras e em breve estará aqui no canal. Ambos são excelentes celulares, mas nessa geração a Samsung está na frente. O design é uma questão de preferência, eu até prefiro o do iPhone, mas entendo quem opte pelo S24 Ultra. Carinha bonita à parte, em vários quesitos a Samsung está na frente trazendo aí uma tela com maior resolução, mais brilho e muito menos reflexiva na bateria, mesmo com tudo contra a do S24 Ultra consegue uma autonomia de bateria igual ou até maior em um cenário de uso real. Já nas câmeras, na parte de fotografia, está tudo muito equilibrado, com o Samsung ganhando em alguns cenários com as suas fotos mais instagramáveis, enquanto a Apple ganha em outros com as fotos que retratam melhor o que os seus olhos enxergam quando você faz o clique. Em um vídeo, o iPhone 15 Pro Max ainda está um pouco à frente, mas ambos são excelentes, com a Samsung diminuindo a diferença para a Apple ano a ano. No quesito desempenho, ambos os celulares trazem o que há de melhor em processadores, até chegar na bola da vez, inteligência artificial. O Galaxy AI traz funções muito legais que agregam flexibilidade e produtividade, algo que a Apple ainda não tem resposta. Tudo isso dito como um honesto usuário de iPhone, acredito que o Galaxy S24 Ultra é o grande vencedor dessa geração. E você, o que acha? Deixa aí nos comentários e a gente se vê em breve no comparativo de câmeras. Um abraço. Até mais.